Como é bom ter Jesus de volta. Jesus está na cidade. É a sua chance de ser curado. O Messias deixa grandes lições por onde passa. Então pare de se acusar pelo que fez. Aceite o perdão divino e olhe para frente. E Petrônios começa a viver um novo amor. Pedi para você ficar. Sua companhia me faz bem. Jesus. Este programa tem o patrocínio de...